Halloween, Halloween. Carlitos, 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 tú ya acabaste de comer tu pastel de cereza. Tá lindo, vai. Maria. Oi, galerinha do YouTube. Hoje eu vou pegar doce. E o vampiro vai junto. Então vai. Ó, Maria, vamos subindo pra cá. Olha a Maria pegando, a Maria pegando. Ela pegou já, já pegou. Zeke. Nossa, que legal, olha bem. Vamos, Maria, na outra rua ali, Maria. E não, só um, Zeke. Aqui, ó. Um, pronto, ó, um. E vem, vem, Zeke, corre, corre. Vamos pegar outra casa. Igual você. Maria. Maria. Deixa eu te...
Maria. Maria, fala aqui, deixa eu ver quantos doces você conseguiu. Eita, vamos pegar mais? Vê lá. Que medo! Eu vou tirar uma foto desse momento. O que vocês querem? Seu pai e tua mãe deu educação, não? E como é que fala? Ah, sim, aí sim. Lembrança das vítimas, meu Deus do céu! Quer um pirulito? Que medo isso daqui, gente! Tudo pra mim agora! Genial! Nossa, muito bom! Genial, parabéns! Só aquela... aquele lugar reservado. E aquela tesoura ali, gente? Sogras! Valeu! Já deixaram até o veículo da sogra pronto aqui, já pra levar. Zeque, te perdi, Zeque. Eu vou pegar. Você quer doce? Você quer doce? Só pra você. Um doce. Quer que te ponha aqui? Não vai cair aí, hein? Um aqui, mais um aqui. Cuidado pra você não derrubar, tá bom? Eita, Zeque! Oi! Tem um monte, não cabe mais. Vamos pôr aqui, ó, no seu. Vamos pegar aqui, ó. Vamos abrir aqui, ó. Olha o tanto, por enquanto. Ô pai, deixa! Quer pôr mais um pouco aqui pra ficar mais leve? Zeque, quer pôr um pouco aqui, ó? Seu? Olha só o tanto de doce. E eu vou te mostrar os sabores do doce. Olha quanto doce. Foi muito legal. Vamos lá, gente. O primeiro doce vai ser doce. Oi, galera. Olha quanto doce legal que a gente ganhou na festa de Halloween que foi ontem. Olha quanto doce. Na verdade, eu vou provar com o Zeque, né, Zeque? Eu vou provar esse daqui, ó. Pé de moleque. Não. Pé de galinha. Ah, sei. Eu vou provar esse daqui, ó. E, Zeque, qual que você vai provar? Qual que você vai provar, Maria? Maria e Zeque, escolhe um doce. Nossa, olha quanto doce. Deixa eu levantar. Ó, Zeque, você quer esse da bola? Galerinha, olha esse da bola. Zeque, toma da bola. Não, Zeque! Você vai comer com... você vai comer com papel, Zeque? Gente, eu vou comer esse aqui, ó. Qual que é esse? Pintar a língua. Ai, eu vou ficar com a língua pintada. Vamos ver, vai. Deixa eu comer. E, ó, olha a cor. Rosa. Ah, não, mas esse aí não vai ficar com a língua pintada. Vai? Deixa eu ver. Vai. Ele é pinta-língua?
Ele é pinta-língua. Vamos ver o que vai acontecer. Ai, que louco! Gente! Esse... Esse tem sabor de... Azedo. Tá azedo? É? Cadê? Cadê? Você jogou fora? É azedo? Então vamos ver, deixa eu ver essa língua. Zeque. Mas pintou. Tá um pouco. Vamos ver. Agora é a vez do Zeque, né? Então vai, Zeque, escolhe outro. Mas o Zeque ainda nem comeu esse. Tem sabor do que, Zeque? O que é isso aí, Zeque? Chocolate. Esse é chocolate? É? Agora é minha vez de novo. Escolhi. Essa de laranja. Ah não, essa é muito ruim. Então eu vou escolher... Essa! Essa aqui, ó. Essa é verde, que é de... Ah, também é de pintar língua. Ah, é? Sua produção. Ai, meu Deus, peraí. Tá difícil aqui. Deixa eu pôr aqui, produção. Dá pra ver? Dá pra ver, produção. Top. Toma, essa é sua. Sua. Você não gostou desse também, né? Sua. Tô vendo que vocês estão estragando todos os doces, não vão comer. É porque é muito azedo. Zé, que você vai comer mais, chega, hein? É muito doce. Maria, toma. A gente vai fazer um vídeo. Agora eu vou escolher mais um, mas eu não vou escolher bala. Tomara que eu não escolha um azedo. Esse é muito bom. Mas eu vou deixar pra última. Por quê, Maria? É bom ficar comendo tudo isso de doce? Não. Então fala pros amiguinhos aqui. Fala pros amiguinhos, manda uma mensagem pra eles. Não, eu vou pegar outro. Mãe, eu vou pegar, eu tô escolhendo. Vou pegar pro bar. Sem ser bala. Não, qual que eu vou provar? Qual que eu vou provar? Eu não sei qual que eu vou provar. Então, eu vou escolher um aqui. Escolhe. Que eu escolhi também. Esse é azedinho. Nossa. Esse é... Não, é da mamãe. Toma. É pra você. Eu falei que eu não quero bala. Eu quero essa bolacha. Por quê? Não sei. Deixa eu ver. Ó, Zé, que tem um laço. Peraí. Vai, abre. A gente vai parar por aqui porque é muito doce e vai fazer mal. E dá tchau, pessoal, então. Nossa Senhora.